Edivaldo, bom dia. Bom dia. Nós estamos aqui no bairro do Rosário, em Delfim Moreira. Você é um nativo daqui do bairro, né? Nativo. Nasci aqui e me criei aqui. Escuta, o pessoal da roça é mais um pouco resistente para essa coisa que você faz aqui, o que é orgânico, né? Como é que você optou pelo orgânico? Como é que foi isso aí? Foi uma série de acontecimentos, né? Eu tive um filho que teve problema de saúde, hidrocefalia, e isso contou muito na época, porque o pessoal disse que era causado por produtos químicos. E você já mexia com lavoura, assim? Eu trabalhava com convencional. Uhum. Vivi a vida inteira trabalhando com convencional. Então isso foi uma das coisas que fez a gente pensar um pouco mais, né, na saúde da gente, dos filhos, das pessoas que consomem o produto, né? E outra coisa foi também agregar mais valor no produto, já que a nossa região aqui, a topografia é um pouco acidentada, né? Não dá para fazer grandes culturas, então a gente precisa valorizar um pouco mais o produto. Foi uma das coisas que... Essas duas coisas foram os fatores mais importantes da nossa mudança para o orgânico, né? Faz quantos anos você está trabalhando com orgânico? Já faz uns 14 anos. 14 anos? 14 anos. Sempre aqui no bairro do Rosário? Sempre aqui no bairro do Rosário. Tá certo. E você está encontra dificuldade para escoar essa produção? Como que é? Hoje a gente tem o nosso transporte próprio, mas a gente já passou por muita dificuldade, porque não tinha antes, né? Mas mesmo assim, os custos altos, né, de diesel hoje, tudo está ficando muito, muito caro. Mas estamos trabalhando aí, firme e forte. Né? Tá certo. Mas assim, eu falo do mercado entender que o produto orgânico tem que ser um pouco mais caro e tal, e buscar aí por causa da saúde também. Né? Não, sem dúvida, tem essa dificuldade no mercado, né? Você, quando fala de orgânico, ele é muito mais caro que o outro. Na verdade, hoje não está muito mais caro, tem alguns produtos até mais em conta, mas ficou esse marketing. Ficou esse marketing, né? Que ele é mais caro, né? Então a gente encontra algumas resistências. E por outro motivo também, que sempre cai na mão de atravessador, né? Uhum. E o atravessador aí quer ganhar... Aí carece mais ainda, mais do que o produtor, mais né? Mais do que o produtor, ele sempre quer ganhar mais do que o produtor, né? Uhum. Então, nós estamos no meio da sua plantação de morango. Você sabe quantos pés você tem aqui, não? Tenho 13 mil pés aqui de morango. 13 mil pés. É. Mas você estava me falando que você faz rotação também, então você tem outras culturas aqui, né? Tem. Aqui, né, nesse lugar aqui, ele foi batata, foi batata inglesa, foi abobrinha e agora está com morango. Provavelmente quando tirar o morango a gente dá um período aí, planta aveia, deixa a terra descansar, faz uma rotação com alguma leguminosa para descansar a terra, né? Legal. Você falou da batata inglesa. Eu sei que é uma cultura que... tradicionalmente exige muito veneno, né? Sim, ela realmente, isso é algo que às vezes a gente nem acredita, né? Mas a cultura, né? Em todas as culturas orgânica, o entendimento é assim, quando você faz uma cultura e você desequilibra a planta, com adubação, nitrogênio, essas coisas, a planta já cresce susceptível à doença. Então, se você faz uma adubação que ela vai crescer naturalmente ali, né, tendo algum recurso para ela, mas não tirando ela do seu habitat natural, vamos dizer assim, ela vai acabar crescendo com resistência. Ela mesma se ela garante, mesma, né? Claro que tem problema. A gente, certo, esse ano mesmo, perdeu batata com requeima e aí não tem o que fazer, né? Você tem que vender ela menor e... E tudo bem. A gente precisa escolher as épocas também de plantar. Tá. Né? E evitar um pouco a época de chuva, muita umidade, né? Uhum. Onde você tem mais risco. Então você tem que estar ligeiro com isso, né? Voltar àquela velha história que os pais da gente falavam, né? Plantar na lua certa, na época certa. Porque... Mas você segue isso ainda? A gente acaba... Você tenta, né? A gente acaba algumas coisas sim, mas nem todas, né? Porque você não consegue. Mas eles tinham absoluta razão, né? Eu lembro que o meu pai falava assim, milho você tem que plantar na minguante, porque não dá caruncho. Você precisa colher ele na minguante. E eu chegava a argumentar com ele às vezes, mas o milho já está seco, para que colher na minguante? Não, tem que colher na minguante que você vai guardar ele por 6-7 meses, ele não vai carunchar. E dava certinho, né? Eram os recursos que eles tinham, né? Uhum. Aquilo que dá para baixo da terra tem que plantar na nova. Né? E isso funciona muito, né? É um calendário que
que é o recurso que eles tinham e funciona muito, né? Às vezes a gente não segue, mas quando a gente segue, a gente consegue um resultado melhor. Que legal, né? Bom escutar você falar isso, viu? Pois é. O Edivaldo, eu sei, hoje é um dia que você está se preparando para fazer as entregas, né? Isso. Então, e aí você entrega para Vale do Paraíba e Rio de Janeiro, é isso? É, hoje as nossas entregas estão basicamente todas no Rio de Janeiro. A gente entrega todo no Rio. É, a gente desce para lá 3 vezes por semana, fazemos entrega na terça, na quinta e no sábado. Uhum. E é um local onde a gente achou bacana comercializar os nossos produtos e a gente vende lá. Legal. É, vendemos em loja, em algum restaurante, vendemos para pessoas que trabalham com delivery, né? Uhum. A gente está começando um delivery lá também, vendendo direto para as pessoas. Ah, direto, que legal. É, a gente está começando. E você tem parcerias, né? Que você recebe frutas de outros locais do Brasil, né? E, tem. Porque você não ia conseguir produzir tudo aqui, não, né? Não, não. É, quando a gente começa a mexer com venda, você vende o seu produto e aí o cliente, ah, mas você não tem isso, não tem aquilo. E aí a gente buscou alternativas e a gente acaba comprando da região aqui, alguns produtores que tem, que não são muitos, mas também a gente compra de outros estados. Uhum. Né? É, a nossa empresa é certificada e nós compramos produtos só certificados, né? Trabalhamos só com produtos certificados, mas vem produto do Brasil inteiro. Que legal. É, você estava me mostrando a maçã que vem de Petrolina, né? É, a manga vem de Petrolina. A manga. É, a maçã vem de São Joaquim. São Joaquim. São Joaquim, Paraná. É, maçã é lugar frio, né? Lugar frio, certo. Tô falando os contrários aqui. É. Então, Edivaldo, eu vou deixar você trabalhar, que hoje você tem muito serviço, então nós vamos continuar essa entrevista amanhã, que é o dia que você tem menos trabalhoso, né? Amanhã a gente tá mais tranquilo. Tá bom, obrigado por enquanto. Então, tanta eu vou filmar os rapazes colhendo morango lá. Obrigado. Beleza. Tchau, tchau. Edivaldo, eu tô vendo você abrir os plásticos aí. Pra que serve esse plástico? Você deixa fechado e só abre quando vai colher? Como é que funciona isso aí? É, esse plástico ele serve para proteger as chuvas, né? As chuvas fortes, porque o morango é inimigo de umidade. E também proteger do sol muito forte, né? Geada. E, então a gente abre para colher. E quando o tempo tá bom, a gente abre para tomar sol também. Uhum. Aí só fecha mesmo à noite. Porque o sereno acaba ficando muito molhado e causando muito, muito mofo, né? Dano, né? É. E escuta, serve para passarinho isso aí também, não? É, acaba inibindo, né? Acaba aqui, inibindo, mas não impede totalmente, não, né? Não, não, a gente vira e mexe aqui, aqui tem não, mas lá em cima, lá onde está mais perto da mata, ah. A gente sempre acha, você chega para colher de manhã, o jacu tá embaixo comendo algum. Ah, o jacu entra embaixo? O jacu entra. E acaba ficando se batendo, porque ele é meio... Depois para sair ele é meio bobão, né? Ele é meio atrapalhado, né? Que mas de qualquer forma, ele come alguns, mas não causa dano, não. É, alguma coisa é dele também, né? É, e aqui algum canarinho às vezes pega algum, mas é pouco. Muito pouco. É. Escuta, e esse plástico preto que você coloca embaixo é para não deixar o morango entrar em contato com a terra também, isso, é isso? Isso, para dar um fruto limpo e também se ele pegou a umidade, porque as irrigações estão embaixo ali, né? Ah, é por baixo. É, as fitas de gotejo estão embaixo. Aí se caso não tiver o plástico, esse plástico preto, ele vai ficar em contato com a terra e vai mofar todos, né? Escuta, você faz bem subterrâneo, porque eu não tô vendo nem vestígio do... Da tripa? Não, ela fica por cima. Ah, é por cima, mas aqui, tá dentro do plástico. É. Ah, entendi, tá. Os goteiros estão aqui, a mangueirinha. E vai por onde que ela chega a água? A água chega lá pelo lado de lá. Tá por isso que eu não tô vendo, então. Ela vem do lado de lá e entra por aí. Tá certo. Cada então, rua dessa tem três mangueiras. Tá, então pra morango... Melhor que seja o clima mais seco, porque você controla a umidade. Melhor, isso. E você tem água em fartura aqui, não? Temos. A gente pega, tem bastante água aqui de mina. Legal. É. Então vamos filmar os rapazes colhendo morango, que hoje é dia de colher para entregar amanhã, é isso? Isso, hoje é dia, eles estão chegando ali. Beleza. É rápido, né? É que tá meio, tá começando, não tá muito. Tá pouco ainda, né? Vocês trabalham direto aí ou vem só na colheita? Como que é? Não, nós trabalhamos direto. Direto. Isso. Nós somos parceiros do tio de Valdo. E o senhor é irmão dele, né? Isso. Irmão e sobrinho. Mas vocês têm outro trabalho ou só isso aqui mesmo? Não, só isso aqui mesmo. Só isso aqui mesmo. É.
Deixa eu ver, você coloca aí nessa cestinha, é isso? Coloca na cestinha. E depois chegar lá, depois, alguém faz a separação. Depois faz a separação e coloca na caixinha. Tá. Mas esse o não tira essa bordinha verde não, né? Não. Você tem que ficar. Isso aqui é o charme do morango. É o charme e eu acho que dá uma proteção também, né? Isso. Legal. Agora se tivesse chovendo não dava, né? Se tiver chovendo aí ele é muito sensível, né? É, não tem nem como. Ah, não tem como. Ele não pode molhar. E o que vocês fazem quando tá chovendo aí? Fica pra dentro do galpão fazendo outro serviço, não? Ah, e tem que parar, que não tem jeito de mexer, né? Mas não tem nenhum serviço que dá pra fazer quando tá chovendo? Pior que não, só nas estufas mesmo. Ah, nas estufas cobertas. É, nas estufas dá. Aquela de tomate que tem ali, é, não chove dentro? Que ali não. É, então dá alguma coisa lá. É, ideal se tivesse estufa em tudo, né? Aí era bom de trabalhar. Aí era bom, mas estufa é caro, né? É caro. Deixa eu deixar um pouquinho ela parada aí, isso, assim pra eu filmar ela. Legal. Aí tem que abaixar bem pra colher lá no fundo, né? Tem. Haja coluna, é. Tá tudo torta aí, ó. Chega no fim do dia. Chega no fim do dia e tá até encurvado as costas. É, então, imagina ficar o dia inteiro fazendo isso, cara. Uhum. Nossa senhora. É bom que se variasse, né, o serviço um pouco. Pois é. Mas às vezes tem que colher correndo, porque então, tá no ponto, né, maduração. É. Ah, você falou que ele era tímido. Não é nada. Não, mas você desligou a câmera. Ah, desligou a câmera. Então um repete aí o que, que você falou. Não, você falou que eu tenho que comer um, né? E você vai filmar. Ah, é? Então vamos inverter aí. Escolhe um bonitão aí pra mim. Aí, ó, o Chico vai comer e eu vou filmar aí comendo, né? Ah, cara, você é bom, rapaz. Aí, ó. Agora você só segurar a câmera aí pra mim. Beleza. Deixa eu tirar uma foto da sua cestinha. E aí, Chico? Não, não, eu só cheirei ainda. Só cheirou? Gente, o cheiro já é diferente, já é gostoso. Coisa. Ontem eu comi um morango, foi o primeiro que eu comi orgânico na minha vida. Uhum. É completamente diferente, cara. Diferente, né? Ele é doce mesmo estando durinho. É. E aí, qual é o sabor? Cara, é indescritível, vocês têm que experimentar. É. Não dá pra falar como que é. Sabe o morango que você está acostumado a comer? É outra fruta. É estala na boca. Nossa, é crocante isso mesmo. Crocante, tem suco, é saboroso e é doce. Cara, também a gente escolheu o melhor aí, né? Isso aí. Tô achando que eu vou largar a mão de colher morango, vou virar... Youtuber? Vou fazer youtuber agora também. Ah, já gostei. Conte comigo, eu te dou uma força, cara. Não sei se o Edivaldo vai gostar disso, né? Fica filmando, não dói muita coluna, não. Não, aí vai doer o braço só. É. De ficar segurando. Posso jogar aqui no chão? Pode jogar. Não contamina não, né? Se é esterco. É esterco. Cara, obrigado. Falou. Ó, você é um bom entrevistador já, viu? Eu já gostei, porque iniciativa você tem. E é isso mesmo. É isso aí. Eu não sei se você falou brincando, mas eu acho que rola, viu? É mesmo. Rola, você já tá aqui na roça, você já fala caipira. Quem já conhece sabe o povo, é. É, ué. Conte comigo se precisar. Oh, beleza. Falou. Perdeu o parceiro. Aí, Edivaldo, o rapaz já tá querendo virar youtuber. É, caramba. Bom, Edivaldo, eu acho que você não tá com tanta pressa. Tá querendo mostrar mais coisa, né? Pois é, mas não, vamos aproveitar já. É, vamos aproveitar que já estamos aqui, né? Amanhã nós contamos mais da sua vida. Esse tomate aqui é um tomate italiano. Tomate italiano, aquele isso comum que a gente compra mesmo, né? Aqui quem cuida é um outro irmão meu. É um parceiro. É um parceiro também. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tomate italiano. É. Pra vocês verem que é. Aqui tem um bonito. É. Foi colhido ontem, então. Não, ah, então não tem maduro, né? Não tem maduro. É. Mas dá pra ver que os pés estão saudáveis. Tá saudável. A gente tá. Ele tá. É, com esse azulzinho aqui, foi calda bordaleza que aplicou ontem, né? Depois da colhida.
preventivo. Ô Edivaldo, me fala uma coisa, você bota na estufa porque tomate, igual o morango, eles não gostam de água, né? Não, não, tomate no orgânico é muito difícil você conseguir aqui na nossa região, porque é muito úmido, né, muito sereno. Então tem que ser protegido. Tem que ser protegido mesmo, tem, né? Tem que ser protegido. Agora, tem alguma variedade que é melhor que a outra, mais resistente, não? Não, não tem algumas, né? A gente aqui optou por trabalhar tipo esse tomate saladete, né? Que é o italiano, em que a pessoa, o orgânico, ele tem, ele gosta mais disso daí. Ele é, a comercialização dele é bem melhor que o salado. É, eu acho que existe mais procura, né, desse tipo de tomate, existe, né? Existe, é. Principalmente no orgânico. Vende bem do salada também, mas esse tem uma procura melhor. Não, mas eu tava pensando naquele cereja, que aquele é super resistente, né? Aquele também a gente planta. Tem uma outra estufinha aqui embaixo, vou te mostrar depois. A gente planta também, mas não planta muito dele, sabe? Porque a gente prefere esse daqui, mais rentável um pouco. É mais rentável. É. Mas aquele tem uma comercialização muito boa também. Certo. E você tava me falando ainda há pouco que você não faz compostagem, você compra insumos certificados para orgânico, isso, né? Isso, a gente compra certificados, a gente compra os insumos também, composto certificado, né? Ah, vocês compram composto também? Compramos também, porque o que acontece? A gente, por ter um volume maior, a gente ainda não conseguiu organizar para fazer mesmo um composto grande que seja suficiente, né? Então a gente compra o que está dentro da conformidade e acaba usando, fica mais prático. Mas aqui a gente faz rotação de cultura. Essa estufa, antes de vir o tomate para cá, ela tinha uma... Abobrinha, pimentão? Tinha abobrinha, pimentão, ela estava com aveia. Estava com aveia, para adubar a terra pra também. Para adubar a terra, a gente faz isso. A gente descansa ela num período do ano, uns 3 meses por aí. Esse ano, agora, sempre é no inverno que a gente faz, mas agora esse ano tá com tomate, aí a hora que tirar o tomate entra a crotalária. Ah, crotalária também é para adubar, né? Para adubar também, ela é tipo antinematóide, né? Nematóide, aí ela tira os nematóides da terra. Então, a crotalária é uma que atrai abelha bastante, essa não? Ou você não deixa dar flor? Não deixo dar flor. Ah, você corta. Senão você não controla, né? Incorpora antes. É, você tem que incorporar antes, porque senão depois você não consegue controlar mais. Escuta, e você faz a adubação essa com os insumos que vem de fora? Por exemplo, a compostagem. É meio na linha ou é por cova? É no suco. É no suco? No suco, No suco que você faz. É, a gente faz um suco, joga dentro, né? E depois a gente usa como cobertura também. Uhum. Mas é mais no suco. Mas cobertura é meio desperdício, né? Mas as raízes dele abrem, né? É. Aí você coloca a cobertura assim por cima, porque é aquilo que eu tava te falando, você tem que fazer a planta crescer de uma forma natural. Se você colocar tudo numa hora só, ela vai crescer, vai crescer, vai crescer. Você vai colocando a medida do crescimento dela. É tipo, vou dando comida na necessidade que ela tem. Tá certo. Porque se eu colocar tudo de uma hora só, ela pode viçar, uhum, e não dar os frutos. É, porque não pode ficar muito viçoso que dá menos fruto, dá é menos isso? Dá menos fruto, isso mesmo. É, aí ela dá rama e não dá fruto. Dá rama e não dá fruto, isso aí. Você faz aquela desolha, desbrota? Sim, sim, a gente faz. É verdade isso do tomate? É, tem que fazer. Ó, nesse caso aqui, a gente tá conduzindo com duas hastes, né? Uhum. Aí os dois dão um tomate, ó. Tá. Cada hora um dá. Você fez experiência. É, tem que fazer porque aí acaba... Você acaba aproveitando rendendo mais, né? Rendendo mais, porque a guia pode dar 4 cachos, o outro pode dar 3, 4 também. Tá. E aí o rendimento é maior, né? E como é que você arruma as mudas? Como é que é? Então, as mudas a gente está fazendo o possível para comprar mudas sem tratamento químico, né? Uhum. É, o Ministério permite isso, né? Agora tem uma portaria aí que a gente vai ter que estar comprando semente orgânica. E a gente está correndo atrás, porque as empresas também não estão preparadas para isso, né? A Grosseries parece que estava, né? É, alguma coisa tem. A Isla também tem. Isapac, é isso aí. A Isapac. Eu tenho comprado alguma semente da Isla. Mas nem tudo a gente está conseguindo. Não tem de todos ainda. Não tem de todos ainda. Mas aí você compra a semente ou a muda? Comprou a semente. E aí a gente faz a muda, né? A gente faz aqui na propriedade. Ou às vezes a gente faz num viveiro convencional, que também tem a portaria está permitindo em que fique 1/4 da vida útil do tomate, pode ficar no convencional. No convencional. Ah, entendi. Entendeu? Aí a gente pega o tomate que é 100 dias, 120 dias, a gente deixa uns 20 dias lá só e traz a muda para cá e ela... Eu entendi. Entendeu? Uma, como fala, não é carência, é aquela quarentena. Quarentena, tipo é. Uma quarentena. É, a gente está usando os recursos que o Ministério permite, né? Tudo dentro da legislação permitida.
sentido. E fazer muda com aqueles brotinhos? Você já tentou fazer na água, ele da raiz? É, eu acho que isso... Eu nunca tentei, não. Mas eu acho que isso daí aí vai ter que usar hormônio, né? Olha, eu fiz sem hormônio. Sem hormônio? É, nunca talvez fiz. Com hormônio vai apressar. Mas, olha, você coloca na água, ele já dá raiz. E ele é forte, viu, cara? É uma opção boa, né? Agora, se você controlar a temperatura e a umidade e botar hormônio, aí deve ser rapidinho, cara. Nossa. Você não depender de fora, né? Não, então. E a gente tá se adaptando para poder fazer as mudas aqui agora, esse ano que surgiu, né, essa portaria aí. Aí a gente tá se adaptando para poder fazer todas as mudas aqui, né? Na propriedade mesmo. Você faz a contabilidade direitinho, não? Como deveria, não? Isso é um pouco fora do padrão do produtor, né? Não, mas então, mais ou menos, quanto você calcula percentualmente que é o custo da muda ou da semente? Eu acredito que uns 10%. Tudo isso? Então vale a pena você investir, né? Hoje eu cotei uma semente da Isla, custa R$1.000, mil muda. É 1.000 sementes, R$1 a mudinha, né? Uau! É caro, né? Então, eu acho que vale a pena você investir de repente. Então a gente vai aos poucos vamos legal. Investindo, né? Você queria me mostrar ali o lugar de embalar os morangos, é isso? Isso. Aqui já falou tudo. Aqui já falamos do tomate, né? Aqui tem uma outra lavoura que já está no final do ciclo. Tomate dá o quê? Mais ou menos um ano? Não, tomate menos? A colheita dele é 60 dias no máximo. Nossa! Dentro da estufa, às vezes a gente consegue 60 dias. É que meu irmão faz no Canadá a estufa e lá dura muito mais tempo. Não sei como eles fazem, né? Não, é outro sistema. É outra coisa. Os caras, eles plantam, controlam tudo lá. Tudo. Plantam em vaso. Aí sobe, né? Longa mesmo, isso, vai embora. Fica metros. É isso mesmo, cara. Você planta a variedade indeterminada, né? E aí é isso. Ele vai por um bom tempo, né? É ali que você embala? Isso. Vamos lá, então. Essa aqui, ó, é uma lavoura de morango nova. Essa é nova. A gente plantou, tá fazendo uns 10 dias. Daqui a pouco você vai ter que cobrir com os plásticos. Sim. Essa semana a gente já colocou o gotejo. Essa semana agora já vai colocar... O plástico preto, né? Para evitar de pegar terra no miolinho dele. Né? Ah, o miolinho. E evita também de crescer mato, né? Isso mesmo. Já economiza um trabalho. Esses plásticos você consegue reaproveitar depois? Alguns sim. O que não rasga, o que não se perde. Rasga, o preto, né? Não, mas a parte de cima a gente usa em média 3 anos. O preto é mais grosseiro, né? O preto é. Nossa, aqui é chique. Tem uma casinha aqui, mas... Ah, aqui... Tava limpinha, né? Chegou da roça, não tem... Não, mas eu não vou filmar o chão. Você quer que tire o sapato pra entrar? Não, precisa não. Vai ter que... Ah, já tá sujo mesmo, né? Vai ter que sujar, Aqui que você coloca nas caixinhas? Aqui que a gente coloca nas bandejas. Ah, né? É bandeja que você chama. Ah, ficou legal aqui. Aqui a gente vai... Aqui você vai descobrir... Por que muita gente reclama quando compra o morango? Tá os pequenininhos embaixo. Por quê? Porque encaixa melhor, não? Porque encaixa melhor. Olha o papo do vendedor, vamos ver se é verdade. Olha, você não tem como você colocar o morango grande embaixo. Ah, tá certo, entendi. Porque ele é cônico, né? Ele é cônico, aí se você botar o grande e depois... Você não consegue fechar, né? Então, tá certo. Você tem que fazer... Tá, agora eu queria saber quem inventou essa caixinha, né? Se não foi um produtor de morango. Aí você vai ver. Aí não dá pra saber. Aí ele tem burro. Ai. Olha que lindo, gente. É daqui que sai o morango que vocês consomem na sua casa. Que lindo. Escuta, a primeira vez que eu escutei isso eu achei meio absurdo, né? Quer dizer, não entendi, né? Me disseram que o orgânico atura mais tempo de prateleira e de geladeira na sua casa. E eu confirmei depois que é verdade, cara. Atura, né? Sabe o que acontece? Porque, tipo assim, é igual que eu te falei, é o processo de crescimento. Você não altera nada, né? Você mantém a vida dele ali natural. É lento, é mais devagar, a produção é menor, mas a gente tem isso aqui. A gente vende no Rio o ano inteiro, a gente não tem perca nenhuma. E olha que o Rio é quente, né? E não estraga, principalmente o morango nosso aqui da serra, que nós estamos a 1.400 de altitude, né? Uhum. Então não tem
Não tem perca. É. Escuta, mas você está falando o ano inteiro? Então produz o ano inteiro? A gente consegue o ano inteiro. Essa lavoura que está aqui, esses morangos, são a gente plantou ano passado. Ela não parou de produzir. Não parou? Não parou. Porque eu achava que morango era só agora que não. Abril, maio, junho, não é então? Não, aqui na região nossa. Aqui, por causa do clima. O clima. Ah. É. A gente não consegue com um tanto grande, né? É uma produção enorme. Mas a gente consegue manter. Tá, a gente não ficou uma semana sem morango, durante o ano inteiro a gente teve. Que legal, cara. Agora daqui pra frente aumenta mais, mas só que... Daqui pra frente aumenta? Aumenta. Quer dizer que ele gosta do frio, né? Gosta do frio. É, porque aí entra a lavoura nova também, né? Escuta, você naturalmente não vai vender aqui, né, no bairro, né? Porque te atrapalha o esquema, né, o andamento, né? Mas e você teria alguém que tá no Vale do Paraíba interessado em distribuir alguma coisa? Então, a gente tem no Vale do Paraíba, aqui em Guará, a gente tem um delivery de cestas, né, onde a gente já atende um pessoal. É, em São José dos Campos a gente entregava também, mas como aí tinha que dividir a viagem para o Rio e para São José, a gente acabou escolhendo um ou escolhendo outro. O Rio é maior o mercado, Rio. Né? É, a gente está indo para lá. Mas você tem capacidade de produzir mais se houver maior demanda ou não? A gente está trabalhando para isso, tá? Com mais parceiros, né? A gente está ajudando o pessoal a certificar mais terra também, uhum. E com essa intenção de poder atender mais perto também, né? Tá. O Rio é longe. É, o Rio é longe, que fosse aqui perto era bem melhor. Era, né? Bem melhor, mas a gente está trabalhando para isso, vamos nos próximos anos aí, não dá para falar que é logo, mas é nos próximos anos, eu acredito que a gente vai ter um polo de produção orgânica aqui em Delfim Moreno. Que legal. E aí, se as pessoas quiserem procurar hoje, vocês têm dica o que é Instagram? Isso, a gente tem Instagram. Orgânicos da Serra. Orgânicos da Serra. Beleza, a gente vai colocar na descrição do vídeo, se alguém se interessar, até para aprender e virar um parceiro, isso. Né? Isso, o propósito nosso é de ajudar na certificação, né, na certificação que é por auditoria, e também dar assistência na produção, uhum. E também na comercialização, né, que é o... É o processo todo, né? É o processo todo, e é o que é mais importante, porque quando o cara fala, eu vou virar um produtor, e orgânico, mas ele já pensa logo na comercialização, né, onde que eu vou vender? Já que o mercado aqui interno não é tão grande, né? Uhum. Não tem a capacidade de consumir uma quantidade grande. Aí tem que ir para fora. E aí a gente está aí para ajudar, né? Pra legal. Comercializar. Eu acho que isso é uma grande coisa de vocês, dividir o conhecimento um pouco, né? E arrumar parceiros, né? E arrumar parceiros. Que legal. E com isso a gente vai trazendo coisas novas, né? Para nossa cidade, né? Para os nossos filhos, né? Vamos deixando aí um futuro... Um futuro de coisa boa, né? Um presente bom também, um presente, né? Porque pra nós também. É. Escuta, eu vi que o seu irmão tava trabalhando e o seu sobrinho, né? Isso, é. Meu irmão, ele... Você tem empregados que são de fora ou não? Só família? Não, tem empregado... Tem, na verdade, empregado, a gente tem só as meninas lá do escritório. Do escritório. É. Porque, e os motoristas, né? Uhum. O resto tudo é parceiro. É parceiro? Tudo é parceiro. E a família toda sua tá em... A sua esposa? Não. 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 A minha esposa ainda não tá trabalhando junto, não. Ela trabalha na área de saúde e o pessoal não quer deixar não ela quer sair. Deixar ela. Ah, tá certo. Mas eu tenho... O que cuida do tomate é irmão também. Uh-huh. Ele não tá aqui hoje, mas ele é irmão. Já colheu ontem. Legal. Então tem um irmão aqui cuidando dos tomates, né? Ele ficou só com tomate. Esses outros dois, meu irmão e sobrinho, cuidam do morango. E o meu filho tá começando com couve-flor agora. E brócolis e morango também, só que em outro sítio. Uhum. E aí tem um outro parceiro que trabalha com batata, que é de Marmelópolis, Amaril. E é isso, tamo. Ô Divaldo, o nosso vídeo, assim, você já falou bastante, assim, já dá um vídeo aqui legal, né? Eu não sei, se você tiver mais uns 10 minutos, eu pergunto da sua vida agora. Pode ser ou você prefere amanhã? Pode ser. Vamos embora? Pode ser. Então, você não quer terminar lá embaixo? Vamos. Que lá aí, na sua casa? Lá onde a gente vai embalar ou as outras coisas? Que vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Vai, eu pergunto um pouquinho da sua vida. Tá. Quem que tá embalando lá? Tem minha sobrinha. Sua sobrinha lá? É família é também? É família, né? A gente procura a limpeza lá também. Tem a Lucilene, que é sobrinha, que é filha do Luiz Carlos. A gente procura chamar sempre as pessoas aí. Família, deixa eu fazer mais aqui. Legal. Olha que bonitinho. É o nosso... Então, aqui que você embala. Aqui é o nosso depósito, né? A gente chega, os produtos acabam separando aqui.
E aí ali a gente manda para a cozinha. A cozinha que a gente faz as embalagens. Aqui a gente só separa quilo, pesa e quando é a granel, manda a granel, né? E quando é para colocar em bandeja, a gente manda ali para a cozinha. Legal. Vamos mostrar as meninas embalando? Já estão lá, não? Mostra aqui as meninas do escritório. Aqui é o escritório. Marcela, irmão. Bom dia, meninas. Bom dia. Vocês estão na central de inteligência? Também. Legal. Aqui, esse produto aqui, tipo, vem lá da roça, daquele tomate que você estava vendo lá, né? Você colhido ontem. Foi colhido ontem. É a Valdeci que colheu. Aqui a gente tem um depósitozinho também, onde a gente armazena os produtos que vêm de fora. Aqui, né? É os que vêm de fora. Cebola. E quem que faz essa logística toda? É você com as meninas? Quem que é? Que tem que ter uma cabeça aí, né? É, na verdade a logística, né, a gente vem até São Paulo, né, os produtos, a maior parte chega em São Paulo. E aí o meu caminhão vai pra lá, o motorista pega o que tá lá e vem vindo pegando. É, mas você precisa comprar lá em cima também, né? Sim, é a gente que faz. Você que faz? A gente quem? A gente eu? É, eu tô fazendo isso, por enquanto. Mas tô direcionando aqui a Mônica, que vai ficar responsável por essa área, porque eu gosto mesmo é da roça. Pois é, eu tava pensando justamente nisso, porque uma coisa é a gente botar a mão na terra, né? Tem esse prazer, essa ligação, porque até relaxa, faz bem pra saúde. Faz. Serviço de escritório e celular... Não, você cansa muito a gente. E na verdade, assim, a roça é a identificação, a identidade, né? Então, eu mesmo já percebi que eu rendo mais lá na roça, né? Então, a gente está trabalhando para isso. Essa semana mesmo eu já estive conversando com ela. Ela vai ficar mais nessa parte administrativa e daqui do escritório, compra, venda, tudo. E eu vou partir mais para a roça. Legal, parabéns. Auxiliar os meninos lá. Parabéns por voltar às origens. Aqui é o local que a gente embala. Essa Oi, bom dia. Ela que faz o produto ficar bonito. É. Já é por quilo, não? É por unidade? Como é que você faz? 500 gramas. 500 gramas. Então você coloca na balança e embala. Sim. Ah, a balança tá aqui. É. Tá certo. Legal. Tem semanas que a gente chega a embalar 700, 800 bandejas. Uau. Aí você fica nesse serviço o dia inteiro? Sim, o dia inteiro. É, até a tarde a gente tá aí. Junto, até terminar o trabalho todo. Beleza. Luciana é daqui do bairro também? Sim, sou sobrinha, sobrinha dele, né? Edvaldo. E aí, você não tem outro trabalho? Não, faz 4 anos que eu trabalho aqui com eles. 4 anos? Isso. Legal. Tá ótimo aqui, não pensa aí. Não, muito gratificante. Além de trabalhar com família, né? A gente já tá acostumado. É, acaba que a gente vira uma rotina. Eu tenho uma folga, 2 folgas durante a semana, e o dia que eu fico em casa eu acho maior falta de estar aqui com eles. Legal. Mas é muito bom. Ô, Luciana, você mudou sua alimentação depois de passar a trabalhar aqui, não? Sim. A gente mudou porque tem muita fartura, né? Muitos produtos que a gente não conhecia, muitas frutas que a nossa região não produz aqui. Então a gente ficou conhecendo muita coisa que a gente não conhecia, a gente ficou conhecendo aqui. Tá, e você tirou alguma coisa que você consumia antes? Ah, a gente consome mais agora verdura, legumes, coisa que antes a gente não tinha no dia a dia. Não tinha o hábito, né? Não tinha o hábito. E agora a gente tem fruta, que a gente era muito difícil ter, né? Aqui é mamão, maçã. Não tinha aqui. Não tinha manga, né? Uhum. Nossa região não produz por ser muito frio, né? Vocês conheciam de filme e televisão? Sim. E hoje, graças a Deus, a gente tem fartura aqui. Eu pego, levo pra casa, coisa que a gente não precisa mais ir ao supermercado e comprar, né? Tá que a gente certo. Tem aqui. E escuta, você percebeu alguma mudança na sua saúde, não? O que eu posso dizer? Sim, né? Melhorou muito, né? Disposição, ânimo para fazer as coisas, coisa que antes a gente não tinha. É, que antes de trabalhar aqui, eu ficava só em casa e trabalhava com artesanato. Uhum. Então eu ficava muito tempo sentada, parada, né? Agora você fica um tempo de pé. Sim, mas assim, é um corre-corre, porque eu vou de um lado, pego o produto que está faltando, venho aqui. Então não é aquela parada, não fica parada, é uma agitação o dia inteiro. Legal. Andando.
Obrigado, Luciana. De nada, gente. Vou filmar um pouco você embalando aí. Ah, não é a quente, né? É sim. Ah, é? Aqui, ó. Aí tem que colocar a bandejinha aqui em cima. Ah, você aquece. Isso. Ah, entendi. Aí aquece aqui. Aí ela dá uma vedada, né? Sim. Geralmente, quando a gente trabalhava com a bandeja de isopor, era mais rápido. Agora, como que é dessa bandeja de papel, demora um pouco. Demora mais um pouquinho? É. Mas por quê? Ah, porque o isopor é liso. Sim. E esse é rugoso. E esse já demora mais. O isopor, se você deixar aqui, só não encostar, ele derrete, né? É. Porque o calor é grande. Mas isso aí é melhor, né, pra natureza, sim, depois pra reciclar. Sim, esse aqui é bem melhor. Tudo isso a gente aprendeu. É, né? Não sabia nem que essa bandeja era melhor. Beleza. Aí tá bom. Ah, Edivaldo. Vamos falar um pouquinho do seu passado? Vamos lá. Como é que o pai fazia aqui? Você ajudava o pai? Como é que vocês moravam? É, a gente morava aqui do lado, ó, essa casa aqui, a casa do meu pai. Reformada, né, agora? É. E meu pai trabalhava com marmelo. Marmelo? Marmelo. É, a vida inteira dele foi produtor de marmelo. Levava pra onde pra vender? Aqui tinha as fábricas, né? Sim. É, você deve ter visto na cidade ali a fábrica da Sica, a Colombo. A Colombo, eu vi os prédios. Então, é. E ali ele trabalhou isso né, a vida dele inteira. Só que acho que chegou na época, mais ou menos em 80, 86, deu uma doença aí. E acho que não tinha muita tecnologia. E os marmeleiros pararam de produzir também, né? Vocês tinham a propriedade? Tinha. E as árvores eram de vocês, então? Sim, a gente tinha. Meu pai tinha vários terreninhos aqui, que hoje né, são todos da família, mas tudo era cheio de marmelo. É? É. Aqui tudo era muito marmelo, né? E é a época que tinha tropas e só carregava em tropas. Essa estrada não era boa desse jeito, não, então? Não. Aqui era um... Diz o meu pai que na época da chuva, porque diz que chovia muito mais naquela época, né? É, tinha que colocar uns couro assim pro burro não afundar. Pra não afundar. Ah, porque ele ia carregado. Ia carregado. Nossa. Com jacar, né? Com aqueles pesos. Você chegou a ver isso, não? Eu cheguei a ver um finalzinho. Já. Já tava tendo caminhão pra vir buscar. Uhum. Mas ainda peguei um pouquinho ainda dos marmeleiros. É, inclusive tem uma lembrança muito boa. E os marmeleiros, meu pai, ele cuidava com sulfocáustica, né? Que é o cobre, né? E mais o enxofre ali, né? Faziam a sulfocáustica. E a gente ia para a roça junto com ele e lembro que um dia eu e meu primo, a gente estava brincando de foguetinho queimado, aí escondemos o foguetinho queimado embaixo do barril, quando o outro Nossa. Foi levantar, derrubou, né? Perdeu tudo. São lembranças, né, do passado que alimenta a gente a trabalhar, né? Desde criança trabalhando e então é isso. Aí acabou a safra do marmelo, né? Acabou a produção. É, meu pai ficou tirando um leite, a gente era criança ainda. Depois a gente foi trabalhar numa fazenda aqui, que mexia com batata, né? Uma fazenda aqui no morro. Você só trabalhava de empregado? Empregado. Lá. É, porque acabou a renda, né? Aí, mas vocês não pensaram de fazer cultura de vocês aqui, roça mesmo? Então, é uma situação tão difícil na época, porque você não tinha um transporte, você não tinha como escoar, você não tinha... Não tinha opções de trabalhar assim. A gente, na verdade, tinha que trabalhar para sobreviver, né? Porque acabou a renda da família. E aí, eu e meu irmão, que eram os que ficou em casa, a gente sustentava a família. Com 12 anos, eu tinha carteira registrada na fazenda. Jura? 12 anos, eu tenho a carteira com registro. O único registro que eu tenho na minha carteira é esse. Depois... De 12 a 15 anos. Aí depois disso a gente começou a trabalhar pra gente mesmo. Aí a gente arrumou um jeitinho, começamos a fazer uma feira no Vale do Paraíba. E aí a gente nunca mais parou de trabalhar pra gente. Só que até então a gente trabalhava só com convencional. Tá certo. E essa feira no Vale do Paraíba era produção alguma de vocês? Sim, a gente produzia. Produzia batata, tomate, couve-flor, brócolis. Uhum. E vendia lá na feira, convencional. Foi quando seu filho ficou com hidrocefalia e você deu a... É, aí acendeu uma luzinha. Poxa, vamos mudar o rumo da nossa história, né? Legal. E começamos. Não foi fácil, viu? É. Porque é igual eu já te falei um pouquinho, hoje a gente tem uma estrutura em que a gente oferece para as pessoas que estão
vindo, é praticamente um, vamos dizer assim, um prato já sim, cheio, perfeito com as coisas, né? Que é a produção, que é a venda, tudo já certo, né? Mas a gente teve que lutar por tudo isso, né? Tiveram que aprender por conta própria, né? Foram uns 10 anos trabalhando. 10 anos? 10 anos trabalhando. Em algum momento você pensou em desistir, não? Nunca pensei em desistir. Alguém, hoje eu tenho parceiro que falou pra mim desistir. Poxa, desiste que isso não vai dar certo. Mas eu falei, não, eu vou até o fim. E tô muito feliz hoje, graças a Deus, a gente tá colhendo os frutos. Escuta, quando você era criança, você via o pai mexendo com marmelo, depois acabou o marmelo. O que você imaginava que ia ser o seu futuro? Então, eu realmente imaginava que eu não sobreviveria mais da terra, né? Ah, porque... é? Você já estava pensando em escapar? É, porque na verdade a gente foi obrigado a isso, né? A gente foi trabalhar de empregado porque não tinha como sustentar, né? E então a gente teve que trabalhar de empregado. Não tinha outra opção. Aí depois que a gente foi vendo que dava para voltar para a terra e sobreviver da terra, né? Foi onde nós começamos a produzir aos poucos e... É, porque você tem um amor à terra, pelo nossa, jeito, né? Porque senão você, talvez você já estivesse na cidade. É muito bom, cara. Às vezes você tá lá na roça, você tá vendo a sementinha que você colocou germinar, né? Aí o cuidado que você vai tendo ao longo do tempo. E aí daqui a pouco você vê uns morangos bonitos daquele, né? E sem agrotóxico, né? É gratificante. Né? Não tem palavras, né, pra gente descrever isso, né? É muito gratificante. Você chegou a estudar aqui no bairro ou foi estudar mais tarde? Como é que foi? Eu não cheguei, eu estudei até a quarta série e depois eu completei o ensino fundamental através do EJA. Do EJA? É, mas é só isso que eu tenho. Legal. Você acha que fez falta não ter cursado o curso normal? Não fez falta? Não fez falta. Legal, porque quando você quer, você vai atrás. Vai atrás, né? Hoje eu acho que eu tenho várias faculdades. Legal. E acho que a maior faculdade é a vida, né? Que nos ensina muito, né? E o segredo é não desistir nunca, né? Quando você coloca um objetivo na sua vida, é não desistir nunca, né? Embora que as barreiras são grandes, os ventos, mas permanecer sempre... Sempre firme, né? Com fé em Deus que a gente chega, né? Pô, que legal, Divaldo, escutar isso de você, viu? Eu gostei, acho que a gente pode encerrar o vídeo com isso. Ficou maravilha. Essa mensagem bonita aí. É, cara. Isso aí. Não podemos parar, né? Temos que obrigado, continuar, viu? E fazendo bem. Obrigado, cara. Valeu. Valeu, um valeu. Abraço, eu que agradeço. Vai. Tchau, tchau. Thank you.